1 Pedro, capítulo 5, versículos 6 e 7. Humilhai-vos, pois, debaixo da potente mão de Deus, para que ao seu tempo vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Amém. Quero repetir o verso 7. Lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Podeis assentar glorificando a Deus. É notório que o apóstolo Pedro é um dos apóstolos mais chegados a Cristo. E digo isso com convicção, com certeza, porque foi o único apóstolo que fez com que Jesus perdesse uma noite de sono inteira. A Bíblia diz que um dia Satanás chega diante de Deus e pede para cirandar Pedro como quem ciranda o trigo. E de repente, a Bíblia diz que no outro dia, quando Jesus conversa com Pedro, Jesus dá um recado a Pedro e diz: eu roguei o Pai a noite toda para que Satanás não te cirandasse como quem ciranda o trigo. E, de repente, o apóstolo Pedro vem numa crescente dentro do ministério de Jesus. E nessa crescente, a Bíblia diz que ele começa a fazer milagres de tal modo que até a sua própria sombra era capaz de curar enfermos. Mas Pedro se dedica também às escrituras, se torna um escritor inspirado por Deus. E quando ele chega no capítulo 5, parece que ele vai falar de um assunto sobre o qual ele vai ter propriedade mais do que qualquer outro apóstolo em cena. Porque ele vai dizer assim: humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus, para que ao seu tempo Deus vos exalte. Observe bem que a exaltação é condicionada ao tempo de Deus. E por que essa exaltação é condicionada ao tempo de Deus? Porque quando Deus cria o mundo, ele também cria o tempo. O tempo é nada mais, nada menos do que um servo de Deus. Observe bem que Deus criou o tempo quando ele disse: e fez Deus o sol para governar o dia e a lua para governar a noite. Porque antes disso não existia nem dia e nem noite. Existia um tempo chamado eternidade, que não tem começo e não tem fim. Não existia tempo, como a gente vê naquele relógio, passando de segundo em segundo, não. Mas, de repente, Deus criou o tempo e disse: olha, tempo, você me serve. E se você me serve, você também passará a servir aos meus servos. O tempo não está contra você. O tempo é o seu aliado. O tempo foi criado por Deus para que no tempo dele as coisas aconteçam na sua vida e na minha vida. E se ainda não aconteceu, é porque ainda não chegou
chegou o tempo de Deus, mas isso não quer dizer que ele não vá chegar, porque ao seu tempo Deus tem um plano de exaltação para a sua vida e para a minha vida. Pedro teve que lidar com isso. Pedro teve que aprender com isso. Como assim, pastor? Todo o tempo que Pedro passou do lado de Cristo, ele teve que aprender a lidar diariamente com um tempo que não era dele, mas era de Deus. Observe bem que todas as vezes que Pedro esteve em uma situação em que ele dependia do tempo, Jesus sempre dava tempo para Pedro. Pedro chegou dentro de uma casa e disse: ó, estão cobrando imposto aí do lado de fora. Jesus falou: vou te dar um tempo, vai pescar, porque dentro do peixe que você pescar, você vai achar uma moeda e vai pagar o imposto por mim e por ti, porque Deus é dono do tempo. O tempo de Deus vai ocorrer na sua vida. Talvez é uma pena, eu gosto muito do meu relógio, mas o meu relógio nunca coincide com o relógio de Deus. Toda vez que eu olho para o meu relógio, eu digo assim: ah, se esse ponteiro tivesse exatamente cronometrado com o tempo de Deus, talvez a minha vida seria um pouco mais fácil. Mas aí logo eu aprendo: olha, eu estou querendo correr contra o tempo, mas eu devo correr de encontro a Deus, porque Deus é o dono do tempo. E se Deus é o dono do tempo, ele vai ajustar um tempo para todas as coisas na minha vida. Amém? Mas como Pedro entende que Deus é dono do tempo, ele vai dizer: existe um problema causado estritamente pelo tempo. E que problema é esse, pastor? Chama-se ansiedade. E ansiedade parece-me que se torna uma doença gourmet. E o que eu chamo de doença gourmet? Às vezes parece que é bonito alguém dizer: estou ansioso, estou com ansiedade. E ansiedade é uma doença séria. Ansiedade não é brincadeira. Pastor, mas crente, cheio do Espírito Santo, crente que serve a Deus, com temor de Deus verdadeiro, pode ter ansiedade? Eu quero te responder com uma outra pergunta. Um crente cheio do Espírito Santo, ele pode ter um problema cardíaco? Um crente cheio do Espírito Santo, ele pode ter um problema pulmonar? Um crente cheio do Espírito Santo, ele pode ter problema no fígado, ele pode ter problema no pulmão? Se você respondeu sim para qualquer uma dessas perguntas, eu quero lhe responder que o cérebro é um órgão do corpo, assim como o coração, assim como o pulmão, assim como o rim. E se todos esses órgãos podem falhar, a ansiedade é uma falha do cérebro concernente ao tempo e ao excesso de futuro. Hoje nós sofremos de algo muito comum. Que algo comum é esse, pastor? As pessoas estão com o corpo no culto, mas a sua mente está pensando no trabalho amanhã. A sua mente está pensando em quando ela chegar em casa, vai ter que preparar comida, vai ter que olhar, ver se os meninos estão dormindo, e amanhã os meninos têm escola, e amanhã ele ou ela tem trabalho, e por aí vai. Então, quando ele está com o corpo no culto,
A sua cabeça não está no culto, mas quando ele chega em casa, a sua cabeça não está mais em casa, porque só quando ele chega em casa é que ele diz como que o culto foi bom. Então, quando ele estava no culto, a sua cabeça estava em casa. E agora ele está em casa, a sua cabeça está no culto. E quando ele está no trabalho, a sua cabeça está pensando em casa. E quando ele está em casa, a sua cabeça está pensando no trabalho. Então, ele não consegue nunca estar aonde ele deveria estar por completo. E Pedro está tentando me alertar e te alertar, olha... Se você não entender que Deus é dono do tempo, se você não compreender que Deus tem todas as coisas em suas mãos, se você não analisar desse modo, alguma coisa vai acontecer dentro da sua mente que pode lhe gerar uma ansiedade, e ansiedade é como uma cadeira de balanço. Você até consegue se mexer, você até consegue se movimentar, mas parece que você não sai do lugar. Mas hoje eu vim te dizer com todas as letras, baseado na palavra de Deus, dizer o que, pastor? Lançai sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. E não existia na Bíblia ninguém melhor do que Pedro para escrever esse versículo. Porque a superação te leva a ter propriedade no assunto. E se tem um assunto que Pedro superou, foi a ansiedade. Durante 3 momentos na sua vida, Pedro ficou ansioso e lançou essa ansiedade sobre Cristo. E quando ele lança essa ansiedade sobre Cristo, Cristo responde de maneira imediata. Um dia Jesus impeliu os seus discípulos a entrarem no barco sem ele. E quando a Bíblia diz que os impeliu, quer dizer, os forçou, eles não queriam ir. E por que não queriam ir, pastor? O argumento é simples. Porque eles já tinham passado por uma tempestade com Jesus no barco. E não tinha dado muito certo. Essa era uma segunda experiência. E se você passa por uma tempestade com Jesus no barco e fica com medo, nunca mais você vai querer entrar numa embarcação sem Jesus. E eles disseram, não, não quero, não vou, não posso. Mas Jesus despediu, o impeliu, despediu a multidão para um lado, os discípulos para o outro, e foi para o monte orar. E quando Jesus está orando, talvez ele estava no melhor da sua oração, no melhor do seu diálogo com Deus. Deus disse, ei filho, vamos parar o assunto por aqui, amanhã a gente continua essa pauta, porque tem alguma coisa acontecendo lá embaixo. E a Bíblia diz que Jesus, olhando, viu seus discípulos em aperto, porque o mar era muito revolto. Eu quero te lembrar rapidamente nesse episódio que Jesus estava no alto e seus discípulos estavam embaixo, o que dá a Jesus o centro, o governo de tudo, porque quem está em cima consegue ver melhor do que quem está embaixo, e Jesus ainda está lá em cima. Então ele ainda consegue ver tudo o que está acontecendo aqui embaixo, e está tudo sobre o controle dele. A Bíblia diz que ele vem andando sobre as águas. Um discípulo vira para o outro e diz assim, é um fantasma, só pode ser um fantasma, porque ele está reluzindo demais aí nesse meio. Imagina, irmão, se Moisés, que era Moisés, quando conversava com Deus, ele conseguia sair com o rosto reluzente, quando Jesus conversava com Deus, ele saía com o corpo todo brilhando, e ele veio andando sobre as águas, e os discípulos disseram assim, é um fantasma. Jesus disse, não fica apavorado não, que sou eu.
Mesmo quando você não entender que é Jesus, é Jesus. Você não precisa entender que é Jesus para ser Jesus, é Ele. Sempre é Ele. Aí a Bíblia diz que Pedro, Senhor, se é o Senhor mesmo, manda eu ir ter com o Senhor sobre as águas. E Jesus olhou e falou, vem. E a Bíblia diz que Pedro, no versículo 29, começou a andar sobre as águas, mas vendo as ondas e sentindo o vento, aí o coração começou a bater mais forte. A crise de ansiedade tomou conta. E quando a crise de ansiedade tomou conta, Pedro começou a afundar. E agora o que resta, Gil? O que resta é um grito. E que grito é esse, pastor? Senhor, socorre-me. Eu quero ser muito cuidadoso com o que eu vou dizer aqui agora e com toda a propriedade possível. E posso dizer isso com clareza porque sou formado em psicologia e sou extremamente a favor da terapia. Porém, todavia, entretanto, quando qualquer um de nós vai a um terapeuta, você está ali num diálogo de dois seres humanos. E cada um vai ter a sua própria demanda, cada um vai ter o seu próprio questionamento, inclusive o terapeuta. Por melhor que ele seja, ele é humano. E existe um processo chamado associação livre, existe um processo chamado catarse, que se diagnostica a cura através da fala. Agora, se quando você fala, uma pessoa que tem a técnica certa, quando você verbaliza e faz uma catarse para uma pessoa certa, essa pessoa com a técnica certa, ela consegue te ajudar a sair do ponto que você está e ir até outro ponto. Imagina um crente de joelho dobrado diante de Deus, falando não com o humano, mas com aquele que o criou, com aquele que conhece todas as demandas possíveis do ser humano. Quando o crente começa a se voltar em oração, é impossível. Quando um crente, no meio de um turbilhão, no meio de uma ansiedade, dá um grito e diz, Jesus, socorre-me. A Bíblia diz que ele, estendendo a mão, me ajuda a pregar nessa noite, diga para o seu vizinho que está do seu lado, sabe a que distância Jesus está de você? Jesus está à distância da sua oração, Jesus está à distância do seu grito de socorro, Jesus está à distância do seu pedido. É só pedir que ele estende a mão na hora, é só pedir que ele te tira do meio desse mar e te faz andar. Eu quero ser muito consciente essa noite, porque eu tenho certeza e convicção porque Deus me trouxe aqui. E você é ousado em te dizer, lá no meu consultório, quando eu estou sentado lá, o máximo que eu consigo oferecer é um tratamento.
Agora, quando eu estou atrás desse púlpito aqui, revestido pela autoridade do Espírito Santo, eu posso te dizer que Deus ainda cura a ansiedade, Deus ainda cura a depressão, Deus ainda cura pensamentos suicídios. Lançai sobre Ele toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de vós. Aleluia! Aleluia! E Pedro lançou sobre Jesus, e Jesus lhe estendeu a mão. Mas o tempo passa, e Pedro vai parar em uma prisão. E a notícia que chega para Pedro é: seu amigo Tiago acabou de falecer, e nós iríamos matar você hoje, mas tem uma festa. Então nós vamos matar você amanhã. E os soldados disseram: leva para a cela, vamos prendê-lo. Mas a Bíblia diz: e Pedro era guardado. Na mente dos homens, Pedro estava sendo preso. Na mente de Deus, ele estava indo para uma suíte de hotel, passar uma noite de sono tranquila. A Bíblia diz que existiam 16 soldados, e dos 16, 2 estavam dentro da cela. A Bíblia diz que Pedro estava no meio, um soldado à direita e um à esquerda. Aí isso a Bíblia não diz, mas eu posso imaginar. Que Pedro chegou: vocês vão passar a noite toda aí? Eles disseram: vamos, é o nosso serviço. Falou: então chega mais um pouquinho para a ponta de lá e chega mais um pouquinho para a ponta de cá, porque eu vou dormir. Como? Nós vamos ficar acordado aqui e o senhor vai dormir? Ele vai: exatamente isso. E como a minha mão está presa, quebra um galho para mim. Qual? Vocês conseguem desamarrar a minha sandália e botar no canto? Sim. E Pedro lançou a ansiedade da falta de sono sobre Cristo. Irmão, não sei o que aconteceu, com 16 soldados, o anjo aparece dentro da cela. Porque toda prisão foi programada para o indivíduo não sair. Mas nenhuma delas foi projetada para Deus não entrar. Pastor, eu não consigo sair da onde eu estou. Eu não consigo me mover do ponto A para o ponto B. Eu estou preso, pastor. Não tem problema. Continua aí, porque se você não conseguir sair, Jesus vai entrar aí hoje. Deus vai entrar hoje.
Eu te digo com clareza, hoje você vai dormir o sono do justo lá dentro da sua casa. Aí Pedro está aguardado. E o anjo chega. E deve ter dado um trabalho para acordar. Porque você sabe quando você acorda assim de noite, acho que eu estava sonhando. Aí o anjo, ele diz assim, Pedro, bota a sandália, por favor. Estou com a mão presa. Ih, não estou mais não, estou solto. Pedro, pega a capa, Pedro. Pedro, vamos embora, Pedro. E a Bíblia diz, irmão, que três portas se abriram. Como é que é isso, pastor? A Bíblia diz que o anjo ia passando. E a porta ia se abrindo. Tem portas que só vão se abrir pela presença de Deus. Pastor, não adianta outra coisa, não, não adianta, irmão. Tem porta que só abre com a presença de Deus. Pastor, mas e se eu ligar, e se eu falar, não resolve, é só a presença de Deus. Agora, no contraponto disso, só quem está me ouvindo, diga amém. Amém. Depois de abrirem quatro portas de maneira automática, ele chega onde a igreja estava orando. Ele chega na frente da porta. E a porta não abre. Não abriu, pastor? Pastor, por que que não abriu, pastor? Simples. Porque tem porta que vai se abrir pela presença. Agora tem porta que só vai se abrir se você bater. Mas só abre se bater, pastor? É. E foi Jesus que falou sobre isso. Batei, batei e abri-se vos dá. Então não adianta você achar que todas as portas vão se abrir de uma mesma maneira. Porque isso não vai acontecer. Tem portas que você precisa bater. E o que é bater numa porta, pastor? É quebrar o orgulho. Depois de três portas abertas sozinha, você, ah, tudo vai abrir sozinho. Aí Deus fala, vai não. Bate lá. Seja grato. Insista. Sabe o que que acontece? Pedro bate na porta. Eu queria pular esse ponto, mas não vai dar. Eu não sei se você já teve em algum lugar que tem aquela chamada porta de emergência. E aquela não adianta você bater, porque ela não vai abrir. Aquela só abre se você empurrar. Então você tem portas que se abrem pela presença. Você tem portas que se abrem porque você bateu. E se for numa emergência, irmão, bota força nesse negócio. Pastor, o que eu estou precisando é de muita urgência, é de emergência. Dobra a energia.
dobra a força. Pastor, mas me explica melhor, explico. Porque tem situações, irmão, que se você fizer corpo mole, não vai funcionar. É tipo aquela história. Está tudo pronto, mas você precisa colocar mais energia nisso aí. Mais força. Pastor, mas a Bíblia diz que não é por força e nem por violência. Aí é um outro contexto. Eu estou falando de portas que você quer que de fato sejam abertas. Porque se você não se apresentar, não colocar força, não colocar energia, não vai acontecer. Aí acontece que Pedro passa por essas duas experiências. Quem está me ouvindo, pelo amor de Deus, diga amém. Amém. Aí Pedro está numa conversa sincera com Jesus. Verdadeira. E conversa verdadeira com Jesus funciona. Seja verdadeiro nas suas orações. Seja verdadeiro nas suas petições. Como assim, pastor? Irmão, não dá para enrolar Deus. Por isso que a um coração contrito e quebrantado não resistirá ao Senhor. Por quê? Para o seu coração estar contrito e quebrantado, você tem que agir com verdade. Não tem jeito. Aí Pedro está numa conversa sincera com Jesus. E que conversa é essa, pastor? Ele falou, pode todo mundo te deixar. Eu te largo nunca. Como Jesus viu verdade na conversa, Jesus falou, Pedrão, tu é meu amigo, gosto a beça de você, e por eu gostar de você, por eu te amar, eu vou te avisar, porque senão a ansiedade vai bater em você. E você vai fazer igual esse aí. Ó. Aí apontou para Judas. Eu? Estou te falando. Te conheço, nós somos amigos. Você vai arrumar uma corda e vai se enforcar. O que o senhor tem para me falar? Olha, ele falou, antes que o galo cante. Você vai me negar 3 vezes. Eu não faço isso nunca. Tá bom. Não vou entrar no mérito com você, não. Aí chega na situação. A Bíblia diz que na última ponta de linha, no Evangelho de Lucas, a Bíblia diz que Pedro dava soco na parede. E dizia, eu não conheço esse homem. Mas o que ele não esperava aconteceu. Trouxeram Jesus. Pedro, sem saber o que fazer, a Bíblia diz que Jesus passou, fintou os olhos nele. E aí o galo cantou. Só que o galo não canta para condenar Pedro. O galo canta para avisar Pedro. Dizendo assim, eu não te falei que eu estou no controle, fica tranquilo. Fica em paz.
E a Bíblia diz, Lucas é preciso, Lucas 22, 62, 62, a Bíblia diz, e Pedro chorava amargamente. E Pedro chorava abundantemente. Sabe o que, me prova nesse texto? Que Deus pode usar uma frustração para envolver você em um processo de aceleração, de te levar até a sua bênção. Deus pode te frustrar para acelerar o processo. Pastor, como é que é esse negócio de Deus me frustrar para acelerar o processo? Repita comigo e eu já encerro, é meu último tópico. Mas diga assim comigo, diga assim por favor. Olha só, diga Deus, Deus. Diga mais forte, Deus. É o Deus dos imperfeitos. O que, o senhor quer dizer com isso, pastor? Isso não é de agora. É de muito tempo. Deus chegou para Moisés e disse: eu sou Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. O Deus de Abraão eu entendo. Pai da fé. O Deus de Isaac eu entendo. Filho da promessa. Deus podia colocar até a mesma figura, mas se ele já tinha trocado o nome, por que, ele não disse, eu sou o Deus de Abraão, de Isaac e de Israel? Ele faz questão de colocar o nome de Jacó. E Jacó foi um homem que ele teve que ferir, teve que deixar manquejando para não morrer na mão do seu irmão. Deixa eu falar uma coisa que disso eu entendo melhor do que todo mundo aqui, porque é só eu que estou de muleta aqui. Tem marcas que Deus vai deixar em você, para que as pessoas lá na frente não possam te matar. Narahabasui. Querabanturabandu rebinasebinasia. Pastor, o senhor está me dizendo que isso que aconteceu na minha infância é exatamente isso. Tem marcas que Deus vai deixar em você para que você não morra lá na frente. Tem situações que Deus vai te deixar manquejando, capengando, mas ele vai dizer, pelo menos você está vivo, pelo menos você está inteiro, pelo menos você está andando, pelo menos você está caminhando, pelo menos você ainda está na minha presença. Com toda a imperfeição que você tiver, Deus não vai abrir mão de você. E eu quero abrir um parênteses aqui e deixar claro, eu não estou aqui facilitando a sua vida para que você viva uma vida de pecado. Não, não é isso. O que eu estou dizendo é que Deus conhece as suas imperfeições e mesmo assim Ele te ama, mesmo assim Ele te chamou, mesmo assim Ele tem te dado uma chance de andar na sua presença, às vezes manquejando, às vezes capengando, mas você está aqui. Não tem nada pior na vida do que estar longe
da presença de Deus. Nada pior. A pessoa, ela afasta de Deus, mas se ela continua com temor, ela não se encaixa em lugar nenhum. Vai para o baile e não sabe dançar. Vê todo mundo bebendo, acha estranho. Vai na casa de alguém e não se encaixa. E por quê, pastor? Porque o lugar dela não é lá, é aqui. Irmão, tem certeza absoluta que segunda-feira em Betim, se você procurar bem procurado, vai ter um arrasta-pé. E a pessoa não é crente e vem na segunda, no culto. Tem ninguém mais crente que você, não. Que isso, pastor? Verdade. É porque o seu lugar é aqui. Por que que eu vim para cá, pastor? Por que que eu vim parar aqui essa noite? É porque o seu lugar é aqui, você não se encaixa em outro lugar. É só quando você vem aqui que você tem paz. Então fica aqui de vez. Mas, pastor, eu sou imperfeito. Deus é o Deus dos imperfeitos. A única pessoa sobre a qual Deus exigiu perfeição foi de Cristo. Ah, pastor, mas a Bíblia diz ser de santo porque eu sou santo. Ser santo é uma coisa. Ser perfeito é outra coisa. Vocês estão aí? Diga amém. E Pedro chora abundantemente. Aí Pedro chega para os apóstolos. É, rapaz, eu vou dar uma afastada, viu? Vou sair do ministério. Pedro, você vai fazer o quê, Pedro? A única coisa que eu sei fazer. Vou pescar. Aí seis olhou para Pedro e falou assim: vou contigo. E começaram a pescar. Agora, olha como é que é a cabeça. Quem está me ouvindo, a última vez que eu pergunto isso, diga amém. Olha quem é a cabeça de quem não está na igreja, mas a igreja está nele. Rapaz, você lembra daquela última vez que a gente pescou? Lembro demais. Você lembra como é que a colheita, a Bíblia chama de colheita, então eu posso chamar também. A colheita de peixe veio grande? Lembro. Vamos, a rede está reforçada? Tá. Porque se acontecer de novo, a gente tem que estar preparado. E a Bíblia diz que eles vão. Pá, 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 pá. Aí, de repente, alguém grita lá na beira da praia: filhos! Joga a rede do lado direito. É sempre na direita, né? Graças a Deus.
A Bíblia diz que veio 153 grandes peixes. Aí João, quando vai escrever, ele diz assim: e a rede não se rompeu. Pastor, deu errado, a minha rede rompeu, perdi tudo. Hoje é a noite, minha filha, de você costurar essa rede de novo. Hoje é a noite, meu filho, de você costurar essa rede de novo. Pastor, estou quase desistindo, não desiste não. Pastor, estou quase entregando os pontos, não entrega não, porque ele está lá na beira da praia gritando o seu nome, porque todos quanto receberam, deu-lhes o poder de serem chamados filhos de Deus, filhos de Deus, filhos de Deus. Deus é Deus dos imperfeitos. E aí me assusta, porque a Bíblia diz que Pedro se vestiu e pulou dentro d'água. O natural é você tirar a roupa e pular dentro d'água. Pedro fez exatamente o contrário. E ele vem nadando, vem nadando, vem nadando, chegou na frente do barco e ficou calado. Coração, ansiedade. O que eu falo, hein? Será que ele vai jogar na minha cara? Será que ele vai falar que eu vacilei? Será que ele vai me dar um sermão daquele? Será o que ele vai falar, hein? Aí dá tempo de chegar todo mundo. E Jesus assando o peixe. Pastor, da onde que Jesus tirou esse peixe? Não sei. Pastor, como é que Jesus acendeu esse fogo? Também não sei. Eu sei que o que eles foram buscar a cruz, Jesus já tinha assado. O que eles foram buscar para fazer, o de Jesus já estava pronto. Aí, de repente, Jesus diz assim: Pedro, tu me amas? Ele disse: eu te amo. Pedro, tu me amas? Eu não quero entrar aqui em particularidade de grego, vamos ficar só no português. Amo. Pedro, tu me amas? Aí você, lendo o texto, dá a entender que Pedro entala, irmão. Aí, Pedro dá uma resposta que é a mais linda possível. Ele diz assim: Senhor, o Senhor sabes que eu te amo. E eu te amo mais do que estes. O que Pedro fez? Botou os apóstolos tudo no bolso. E ninguém contestou. Não houve uma gritaria para dizer: eu amo mais, eu amo mais, eu amo mais. Porque todo mundo soube. Soube de quem, pastor? Do choro de Pedro.
Todo mundo soube que ele chorou amargamente. E ninguém nunca tinha chorado assim por Jesus. Jesus já tinha chorado por Lázaro, mas a Bíblia não diz que ninguém além de Pedro chorou por Jesus. E quando ele disse, eu te amo mais do que isso. Jesus pegou e disse, Pedro, quando você amadurecer, que palavra dura. Posso te falar um negócio do fundo do meu coração? Amém? Se você ficar chateado comigo, eu já quero te pedir perdão de antemão. Mas amadurece, irmão. Amadurece em nome de Jesus. O que o senhor está falando de amadurecimento, pastor? Amadurecimento, irmão, é Paulo dentro de um barco e o anjo chegar para ele e dizer assim, Paulo, vai rebentar o navio todo e eu preciso de você lá dentro. Senhor, o Senhor parou duas tempestades com 12 discípulos dentro. Falou, essa é a diferença. Eles eram discípulos, você é apóstolo. Você precisa ser maduro. Tá bom, Senhor, e aí, o que é que eu faço? A hora que rebentar, meu filho, vai nadando até a beira da praia, lá a gente conversa. Pastor, não tem como parar essa luta lá no meu casamento, não. Às vezes não tem, não. Pastor, não tem como parar de imediato essa luta com meu filho, às vezes não tem, não. Pastor, não tem como parar essa luta que eu estou no ministério, às vezes não tem. E quando não tiver, pastor, eu vim aqui te dizer, amadurece. Diga para Deus, Deus está pocando, mas se o Senhor confia em mim, eu vou confiar no Senhor. Porque se Deus confiou em você, confia nele também. Se Deus investiu em você, invista nele também. Se Deus fez por você, faça por ele também. Aí ele diz, Pedro, você vai amadurecer e quer saber de uma coisa? Quando você amadurecer, você vai fazer duas coisas. Você vai tomar conta das minhas ovelhas e vai edificar os seus irmãos. Você já saiu do estágio, irmão, de ser edificado. Agora você precisa edificar os outros. Porque às vezes nós vemos a um culto como esse ou como qualquer outro culto e nós queremos ser edificados. Mas até quando? Até que dia? Até que hora? Até que momento? Porque Deus quer que nós nos tornemos pessoas maduras. Pastor, como é que é isso? É viver debaixo da graça de Deus. Como assim, pastor? Eu criei dois filhos. Acredito que foram bem criados. Um está na aeronáutica já,
E o outro é, mexe com plantação. Boi, vaca, os negócios dele lá. Mas eu lembro quando ele era menino, lá em casa tinha que ter um monte de lei. Tinha que ter lei para comer, tinha que ter lei para dormir, tinha que ter lei para acordar, lei para tomar banho. Tudo era na base da lei. Porque criança precisa de lei. Agora que já estão os dois burros velhos, tem lei, mas não. Porque ele já sabe que saiu do quarto, tem que apagar a luz. Ele já sabe que tem que tomar banho todo dia. Irmão, todo mês tem ceia. E a ceia é no mesmo dia. Não precisa ficar alguém dizendo, ó, domingo tem culto. Primeiro domingo do mês tem ceia. Semana que vem tem estudo bíblico. Ô, irmão, você tem que orar. Você tem que jejuar. Você tem que ler a Bíblia. Você tem que fazer parte do conjunto. Para que esse conjunto de leis? Para quem não cresceu. Eu queria de verdade terminar de outro jeito. Por quê? Um crente que é maduro, ele sabe que ele precisa orar. Ele sabe que ele precisa ler a Bíblia. Ele sabe que se naquele domingo tem ceia, ele tem uma responsabilidade maior do que ele tem com a igreja, porque agora ele tem uma responsabilidade com o corpo de Cristo. Ele sabe que ele precisa estar congregando. E por que ele precisa estar congregando? Porque é bíblico. A Bíblia diz que Deus habita no meio dos louvores da congregação. Deus não habita no meio do louvor somente de um irmão. Deus une os louvores aqui para que ele possa vir habitar. Mas, pastor, agora o senhor encravou, porque a Bíblia diz que Deus não habita em templos feitos por mão de homem. É lógico, irmão, Deus não habita em templos feitos por mão de homem, porque Deus habita num templo feito pela sua própria mão, que é você, mas nós precisamos estar em congregação. Pastor, como é que funciona isso? Você acha que se eu cortar esse dedo da minha mão, e Deus que me guarde para mim não parecer com ninguém, mas você acha que eu sobrevivo? Você acha que eu vou sobreviver? Você acha que eu vou continuar vivo? Amém? Mas e esse dedo? Você acha que ele vai sobreviver? O corpo sobrevive sem um membro. Mas o membro não sobrevive sem o corpo. É porque eu vou sair, irmão. Eu vou orar por você agora. Mas grave isso. O corpo sobrevive sem um membro. Mas o membro não sobrevive sem o corpo. Pai, nós oramos em nome de Jesus.
Eu te dou graças essa noite pela sua presença. Agora, Deus, eu quero lhe fazer um pedido super especial. Aqui existem irmãos, Deus, que porventura tem sido atacado pela ansiedade. Eu te peço, Deus, nessa noite, passe a sua mão de cura, passe a sua mão de revelação, dá paz a esse organismo, coloca todas as células no lugar, tira todo o vício, Senhor, por dopamina, tira todo o vício do corpo por adrenalina que possa estar produzindo essa ansiedade. Eu oro a ti no nome de Jesus. Só quem crê, por favor, diga amém. Eu não posso sair daqui sem falar direto com você. Você que precisa voltar para o corpo essa noite. Você que precisa voltar para a casa de Deus essa noite. Dá um sinal com a sua mão. Seu lugar é aqui. Tem alguém? Deixa eu te ver. Eu quero orar por você. Dá um sinal com a sua mão. Assim. Tem alguém nessa noite aqui que queira voltar para Jesus? Você sabe que você não se encaixa lá. Você sabe que você não pertence àquele lugar. Você pertence aqui. Eu só quero orar por você, mais nada. Pela última vez eu te pergunto. Porque se Jesus perguntou 3 vezes, eu posso perguntar 3 vezes. Tem alguém nessa noite que quer aceitar Jesus? Eu sei que há. Mas que Deus lhe conceda outra oportunidade.